Galeraço do canal, vídeo aula de hoje vou estar mostrando a vocês aí como fazer a substituição da ventoinha no secador de cabelo, tá bom? O cliente trouxe para mim aí as duas ventoinhas, sabendo já essa tá ruim. Então aqui, só trocar, no caso aqui só a hélice, mas no caso aqui eu vou trocar tudo, que eu vou tirar essa daqui. Tá boa? Passa para aqui. Só mais uma coisa, só lembrando que os dois secadores, que é o mesmo modelo, tá vendo? Que os copos são abertura para poder dar a ventoinha. Por isso que essa ventoinha deu aqui. São ambos iguais, tá vendo? Então o modelo para poder dar certo tem que ser mais ou menos quase o mesmo tamanho. Para poder dar certo. Essa fita não é o correto não, tá bom? O que seria correto seria uma fita isolante. Aqui é provisório. Ó, vocês podem ver agora aí, eu vou fazer o teste, vou ligar. Vocês vão ver agora. Posso não. Valeu?